Eu não acredito que existem pessoas que estão a financiar a delinquência para criar instabilidade nesse país. Eu não acredito nessa teoria. Eu acredito na teoria de que a vida está realmente difícil, mas isso não é motivo para você matar alguém. Isso não é motivo para você roubar alguém. Imaginemos, veja, olhe para o nosso país, vê a quantidade de estrangeiros que estão aqui a levar a sua vida honesta, trabalhando duro. Você, nacional, você acha que não tem essa oportunidade? Yannick já cantou várias vezes músicas que inspiram você a trabalhar. Olha para aquela música onde ele conta do jovem que pega um saco plástico, mete uma grade de gasosa e vai vender. De noite conseguiu. Olhe para aquele jovem que lava o carro e de noite tem alguma coisa para comer. Mano, existem várias oportunidades. A vida está difícil, lembrando, nada é fácil. Mas lembre que existem oportunidades se você sair e ir à procura. Eu espero que esse vídeo possa chegar até as pessoas que realmente precisam mudar de ideia. Nesse momento, se calhar estás aí a pensar, será que vou roubar? Hoje não comi. Meu, pare de pagar a internet, vai vender. É lamentável a história que eu ouvi hoje e eu prefiro acreditar que as pessoas estão a matar, que estão a roubar, é porque não tem nada, não tem nada que comer, não é bem isso. Há pessoas que têm muito dinheiro e são contratados para matar pessoas, isso pode acontecer. Olá, seja bem-vindo a mais um Olhar Angolano Vlog. Eu sou Francisco Venâncio e Wala Kiambote, Mekingala Kiambote. Hoje vamos falar sobre assaltos em Luanda. É a nova febre que está a decorrer na cidade capital. Em qualquer canto da cidade de Luanda ocorre cada vez mais assalto. O que está na base disso? Hoje a nossa produção foi atrás de respostas e encontramos duas teorias que iremos apresentar hoje aqui no Olhar Angolano Vlog. Nos últimos dias, têm-se registrado elevados níveis de assaltos na cidade de Luanda. O que está por detrás disso? A nossa produção foi atrás de resposta e encontrou duas teorias. A primeira teoria é que alguns homens influentes em Angola estão a promover a delinquência para criar instabilidade no governo de João Lourenço. Já a segunda teoria afirma que o que está na base de elevado nível de assalto em Luanda é a crise que se instalou no país. Mas qual dessa teoria faz real sentido? Quais são os fatores? Qual é a causa? Eu prefiro acreditar que a crise instalada no país realmente tem influenciado para o alto nível de delinquência no país. Ainda hoje eu recebi relato do meu vizinho de que enquanto saía dos congolenses para casa, foi assaltado e levaram-lhe o telefone. É adolescente, foram adolescentes que assaltaram um jovem, mostraram-lhe faca, eram média de 7 jovens e levaram-lhe o telefone. Ainda hoje, recebemos notificações no Facebook do chinês que foi morto na autoestrada e levaram-lhe o dinheiro. Na FAP, ainda esta semana, aconteceu um assalto em que acabaram matando um motorista com um tiro na cabeça, levaram a mala de dinheiro. E ainda no Benfica, junto ao tribunal, mataram um senhor que estava a andar com um I10. Eu olho para essa situação toda e eu me pergunto, até onde nós vamos chegar? Eu sei que realmente a vida está difícil. Ainda hoje, quando saía do serviço, um jovem me parou e disse: "Moço, por favor, eu sou pedreiro, eu sei rebocar, sei meter chão bruto, sei levantar tanque, sei construir casa. Vê se me arranje só alguma coisa para que eu possa sustentar a minha família, porque os meus filhos deixei em casa, estão com muita fome, não tem gás, a mulher foi procurar a quizaca e..."
E o jovem assim lamentava. Tudo que aparecesse que ele pudesse fazer, que ele podia fazer, porque ele não tem o espírito de roubar. Eu vi a aflição do jovem, como pai, eu me toquei, senti realmente o que aquele jovem estava sentindo. Enquanto nós conversávamos sobre a life, ou então sobre a vida aqui em Luanda, ele começou a lacrimejar e foi terrível. Juntos choramos e eu acredito que as coisas realmente estão difíceis. Eu pude ajudá-lo e eu sei que essa minha ajuda que eu fiz hoje foi insignificante. E se esse jovem não tiver como sustentar o filho nos próximos dias, se não aparecer um emprego para esse jovem, o que é que esse jovem vai fazer? É realmente difícil. Eu vou colocar, ele deixou-me o número de telefone dele, eu vou deixar aqui. Ele sabe ladrilhar, sabe construir casa, ele sabe robocar, sabe meter chão bruto. Se você puder ajudar, ajude esse jovem, porque eu vi uma sinceridade nele. Eu nunca vi uma obra que ele construiu, eu me deparei apenas com ele hoje. E se você puder ajudar esse jovem, que ajude. É um jovem que tem uma família e precisa sustentar essa família. Eu sei que é realmente difícil isso. E enquanto ele me contava, eu senti, tipo, se o meu filho amanhã não tem nada que comer, como é que vai ser? É lamentável a história que eu vi hoje. E eu prefiro acreditar que as pessoas estão a matar, que estão a roubar, é porque não tem nada, não tem nada que comer, não... Não é bem isso. Há pessoas que têm muito dinheiro e são contratados para matar pessoas. Isso pode acontecer. Como também existem pessoas que realmente padecem e precisam de alguma coisa para comer. Mano, só quem não é pai, só quem não sustenta uma família sabe o que é, não sabe o que é ver uma casa sem comida. Você já imaginou uma criança de 3 anos não tem nada que comer, ficar se rebolar no chão, ficar um dia sem comer? Mano, é terrível, é terrível. Eu não concordo com isso de jovens que estão aí a dar tiro nas pessoas para poder assaltar. Isso é ridículo, isso é absurdo, isso é terrível. Mas jovens como esse que me abordou hoje merecem realmente uma oportunidade. Se você está aí a construir a tua casa, ajude esse jovem, faça com que ele tenha a oportunidade de seguir a vida em frente, porque ele não quer emergir para essa vida de assaltos, não quer, essa vida ele não quer essa vida. Eu senti a sinceridade nesse jovem e vamos nos ajudar. Há dias um pastor amigo me contou uma história sobre judeus. O judeu, ele ajuda o judeu igual, ele está sempre aí, antes do dinheiro ir para fora do país, ele se certificam que o dinheiro girou no país e já não tem ninguém para fazer, para dar aquela solução. São assim que buscam outra solução. Então, manos, vocês que estão com um grande poder financeiro, se têm a oportunidade de ajudar o angolano, ajudem. Vamos diminuir a criminalidade. Eu acredito que nós ainda temos solução, que esse país ainda tem solução. Manos, vocês que têm família, vocês que sustentam família e ainda têm ilusão de esbanjar dinheiro anarquicamente, não façam isso. Cada dia que passa, o país está a caminhar para o precipício, para o cúmulo. E isso não é porque o governo quer. Isso não acontece só conosco. Existem coisas que o governo não consegue solucionar. São empresários nacionais que conseguem solucionar. E se você tem um grande poder financeiro, ajuda teu irmão. Ajuda aquele jovem do bairro que está à procura de emprego. Meu, faça alguma coisa. Dá-lhe oportunidade, nem que for para ele dar um crédito. Porque eu conheço jovens que têm realmente vontade de trabalhar. Ou dá-lhe dinheiro. Tem uma música do Yannick que fala sobre hustle. Tipo, nosso cotidiano. Pessoas que realmente querem trabalhar. Pessoas que realmente querem
querem levar a vida honesta. E essa música eu agora dou para jovens que estão aqui a assistir esse vídeo. Se não tem nada o que fazer, meu, vende gasosa, pega um saco, aquele saco plástico, mete uma grade de gasosa, faz gelo na tua casa, assim ainda tem essa oportunidade de ter uma arca em casa. Se não tem, compra uma pedra de gelo. Vai, vende gasosa, mano. Vende, faz isso. A grade, eu sei que a grade agora está a 6 mil. Se você vender a 350, a 300, procura lugares que você realmente possa vender. Nas praias, nas paragens de táxi. Há sempre pessoas que estão nesses corre-corre da vida. E às vezes quer beber uma água, quer beber uma gasosa. Então vai lá, vem, faça esse negócio, meu. Faça alguma coisa. Então, se você não tem dinheiro, vem, empresta. Depois, no dia seguinte, vai pagar. Empresta. Há pessoas que conseguem te dar dinheiro sem juros, 6.500. Há pessoas, acredito que há pessoas de boa fé que possam fazer isso. E tenho, para terminar esse vídeo, eu gostaria de ler para vocês o livro que nós encontramos na Bíblia Sagrada, que é o livro de Êxodo, versos 20, versículo 15. Ele diz: não furtarás. Um verso muito pequeno. O outro, que é o versículo 13, ele diz: não matarás. Meu, lembre-se que tudo que nós fizemos na terra, podemos pagar aqui na terra. Se você matar alguém, um dia alguém pode te matar. Se você roubar alguém, um dia alguém pode te roubar. E como você se sentiria? Crie oportunidade de emprego e vamos fazer esse país ir à frente. Porque o governo não vai dar solução de tudo. A solução está em nós.